Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou chegando com mais uma edição do programa da Tamires no dia de hoje. E hoje nós teremos no programa doutora Carla Libidieschi, ginecologista e obstetra. E o nosso assunto é reposição hormonal. E para encerrar os nossos trabalhos, eu tenho a minha culinária. Eu estarei na cozinha fazendo mais um prato para vocês. Eu vou e volto já já diretamente do consultório da doutora Carla. Oi, gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de épocas sazonais como a Páscoa. Para essa Páscoa, nós estamos repletos de opções diversas para deixar a tua casa ainda mais encantadora. Você sabia que essa é uma das épocas que mais aconchega? É verdade, é uma das épocas que mais traz aquela carinha, aquele gostinho de infância de volta. Então, para você que tem filhos, netos, sobrinhos, nós estamos cheios de opções para deixar esse período de Páscoa encantador e inesquecível. Sejam com casquinhas, sejam com coelhos, com lembrancinhas e muitas outras opções. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a ostenbar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, a opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas que você pode estar utilizando tanto na mesa posta, no café da manhã de Páscoa, na semana de Páscoa, ou então presenteando com chocolates, doces e muito mais. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com a doutora Carla, ela que é ginecologista e obstetra, e vamos falar desse assunto, que é reposição hormonal. Tudo bem contigo, Olá, doutora? Olá, tudo bem com você? Eu bem, graças a Deus. Um prazer recebê-la aqui no meu consultório. Eu estou muito feliz de estar aqui, porque devagarinho eu vou conhecendo muitas clínicas, eu vou conhecendo muitas empresas aqui no Foz do Iguaçu, no Paraná, E sempre é um aprendizado para nós, né, do programa da Tamires. Doutora, reposição hormonal é obrigatório? A reposição hormonal, como você falou, existe a feminina e masculina, obrigatória não é. Mesmo porque a paciente sempre tem a possibilidade de decidir conjuntamente com o seu médico qual a melhor forma de manejar os hormônios e até um tratamento. Mas a reposição hormonal hoje, ela é considerada muito necessária. Por quê? Ainda existe um tabu muito grande em relação a câncer de mama, trombose, que se você quiser, mais tarde eu explico. Mas as mulheres têm a ideia de que se elas não têm calorão, se elas não têm nenhum outro sintoma mais clássico da menopausa, elas não precisam repor. A reposição na menopausa ou no período que antecede a menopausa, que a mulher ainda está menstruando, mas começa a ter os sintomas, ela não só melhora esses sintomas, que é calorão principalmente, que é o mais clássico, como também ela previne doenças. Como, por exemplo, doença cardiovascular, infarto, derrame, e daí é importante a gente lembrar que a mulher depois da menopausa, o maior fator de risco de mortalidade é a doença cardiovascular e não o câncer de mama. Então, eu fazendo a reposição, que ajuda a manter o colesterol dessa mulher bem, claro, aliado a hábitos de vida adequados, saudáveis, e isso tem um impacto muito positivo na vida dessa mulher. Evita a osteoporose, então a gente nem chega na osteoporose, a gente deixa a massa mineral óssea em níveis normais, aceitáveis para a idade de cada uma.
faz com que a mulher não tenha sarcopenia, que é a diminuição dos músculos. Que com a menopausa, sem os hormônios, especialmente o estrogênio, os músculos diminuem. Então aquela mulher que chega no consultório e fala assim, doutora, tá caindo tudo. Isso faz com que, com a musculatura, a mulher tenha uma estabilidade melhor das articulações, da coluna, então ela vai ter menos desgaste, menos problemas articulares, que já nós conhecemos como típico dessa época. Então é muito necessário. Mas depois também a mulher, quando entra nesse período da menopausa, engorda bastante. Isso, então... A gordura abdominal, né? Principalmente. Bem lembrado. Isso é uma coisa bem... decorrente. E as pacientes perguntam bastante. Então, o que acontece? Com a redução dos hormônios, o metabolismo da mulher diminui. Fica lentíssimo. Fica lento. Isso. E também a falta dos hormônios faz uma redistribuição da gordura corporal. Então, por mais que essa mulher não ganhe peso, a gordura vai se concentrar em abdômen. Então, eu tenho pacientes que falam assim, doutora, eu entrei na menopausa, eu tô gorda. Eu vou ver o peso dela antes da menopausa e agora é o mesmo. Mas por que ela diz que tá gorda? Porque a calça não fecha mais, por causa da barriguinha que ela formou. A barriga que cresce. A barriga Parece que cresce. Toda a gordura se localiza na barriga. Mas a redistribuição é para ali mesmo. E daí, isso muito se confunde também com a reposição hormonal. Porque a reposição vai evitar essa redistribuição de gordura e vai manter o metabolismo da mulher funcionando bem. Mas o que acontece? Como a mulher chega muito tarde no consultório, ela já chega com os sintomas e ela já chega com essa redistribuição de gordura, ela associa isso com hormônio. Então ela fala assim, desde eu comecei a reposição hormonal, eu tô ficando gorda. Não, ela veio para mim já com o metabolismo lento, porque a gente não tem essa política, essa ideia de prevenção da menopausa e repor antes da menopausa propriamente dita. Então ela já está nesse processo de redução do metabolismo e de redistribuição da gordura. E até os hormônios começarem a fazer efeito, isso às vezes no começo é inevitável. E daí ela acha que é da reposição que ela ganhou peso. Agora a mulher que entrou na menopausa já faz uns 15 anos, 10, 15 anos, uhum. Mas ela nunca fez a reposição hormonal, uhum. Né? Entrou na menopausa. Como fica? O que se espera? Que à medida que a mulher vai envelhecendo, ou seja, a partir dos 45 anos, os hormônios já sejam dosados, ligados e associados aos sintomas clínicos da paciente e essa reposição inicie muito suavemente. Então, na maioria das pacientes deles, ela já está repondo mesmo antes da menopausa. Nos casos de muito tempo sem, a reposição teria que ter uma indicação muito clara, porque alguns riscos superam os benefícios, pelo fato da mulher ter ficado muito tempo sem nada. Então, 10, 15 anos de menopausa, esses receptores não foram estimulados, porque não tem mais hormônio. E daí, depois de 15 anos, eu volto a estimular mama, eu volto a estimular endométrio, porque são todos os nossos órgãos femininos que respondem a esses hormônios. Então, daí eu tenho que ter uma indicação mais precisa. Por exemplo, uma paciente que já está com osteoporose. Dificilmente as medicações para osteoporose ósseas, metabolismo ósseo, vai reverter uma osteoporose. A reposição hormonal feminina consegue ajudar também. Daí o risco supera, o benefício supera o risco. Agora nessa área de reposição hormonal, melhorou bastante? É uma coisa que tem sido muito mexida agora, né? Então estão surgindo modalidades diferentes das tradicionais. Para a mulher sempre foi dada a opção dela fazer reposição. Via oral, comprimidos, transdérmica, que daí pode ser através de um adesivo ou de um gelzinho. E existiam alguns medicamentos no mercado, mas, por exemplo, a testosterona, que é um hormônio muito importante da mulher, não tem um medicamento comercializado próprio para a mulher. Não existe um produto pronto para a gente usar. Então, a indústria, a farmácia de manipulação, tem trazido algumas opções de tratamento diferenciada para a mulher. O que, que a gente orienta? Que a reposição comprimidos, ela não deve ser estimulada. Fazer apenas em casos selecionados. Porque existe uma série de mudanças no metabolismo da mulher que não são necessárias e podem trazer alguns prejuízos. Por exemplo, para a função hepática, fígado. Quando eu uso pela pele o adesivo ou o gel, ou mesmo embaixo da pele, que é o implante hormonal, eu tenho uma reposição melhor.
E nesse sentido, nós temos dado ênfase para os hormônios bioidênticos. Ou seja, são hormônios que vão estar nesse gel, no implante, que são exatamente iguais aos implantes, aos hormônios produzidos no nosso ovário. Então, por exemplo, quando eu tenho uma pílula anticoncepcional, eu tenho etinil estradiol. O hormônio natural do nosso corpo é estradiol. Então, tem uma modificação da molécula. É uma molécula artificial sintética que tem efeitos colaterais. Quando eu uso o bioidêntico, eu vou usar o estradiol, exatamente igual o que a mulher produzia, progesterona, testosterona, que são os hormônios típicos do corpo da mulher. Eu tenho estriol, que ainda é um hormônio diferente, que não existe no comércio. Legal. Bom, eu vou para o comercial e eu volto já com a doutora Carla, ela que é ginecologista e obstetra, e vamos continuar então nas perguntas aqui sobre menopausa. Oi, gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de épocas sazonais como a Páscoa. Para essa Páscoa, nós estamos repletos de opções diversas para deixar a tua casa ainda mais encantadora. Você sabia que essa é uma das épocas que mais aconchega? É verdade, é uma das épocas que mais traz aquela carinha, aquele gostinho de infância de volta. Então, para você que tem filhos, netos, sobrinhos, nós estamos cheios de opções para deixar esse período de Páscoa encantador e inesquecível. Sejam com casquinhas, sejam com coelhos, com lembrancinhas e muitas outras opções. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a ostenbar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas que você pode estar utilizando tanto na mesa posta, no café da manhã de Páscoa, na semana de Páscoa, ou então presenteando com chocolates, doces e muito mais. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Nosso comercial, lembrando vocês que a CCS Decorações tem tudo o que você precisa para a sua festa. Doutora, vamos imaginar, eu tô sentindo algo diferente. Eu te procuro e falo assim, doutora, tem algo diferente comigo. Daí você fala assim, Tamires, você está entrando na menopausa, né? E daí acontece, faço os exames que tem que fazer, porque deve ser isso, né? Fazer todos os exames. E eu não conseguir fazer reposição hormonal. Tem alguma coisa que eu não posso fazer uma reposição. Isso acontece ou não? Isso é um outro mito e é uma desinformação que ainda existe até entre os profissionais de saúde. A maioria das mulheres pode e deve fazer reposição hormonal. 99,99%. Uns 97%, né? A maioria pode. Então, por exemplo, existem algumas contraindicações absolutas no início. Por exemplo, câncer de mama, que se a paciente já teve um câncer de mama. Porque o que acontece? Existem tipos de câncer de mama que respondem aos hormônios. Então, às vezes, mesmo sendo... Ele pode interferir. Ou até mesmo fazer a doença voltar. Então, a paciente com câncer de mama é uma paciente muito especial. Por quê? Ela vai estar com esses sintomas de menopausa e, através dos hormônios, a gente não tem como fazer uma reposição. Pode acontecer uma recidiva, então. Ou até, se o profissional não fizer uma triagem, por exemplo, o exame obrigatório antes de fazer a reposição hormonal, mamografia e ecografia mamária. Eu posso já ter o início de uma lesão, que, sendo estimulada hormonalmente, pode se desenvolver mais rápido. E daí, às vezes, existe até confusão de que o hormônio deu câncer de mama. Mas eu já posso pegar uma paciente que está com uma lesão inicial.
Então, como se perguntou dos exames, exames de mama completos, em bons locais, em laboratórios e clínicas de referência, não só mamografia, ultrassonografia mamária. Eu preciso de exames básicos, como por exemplo, Papa Nicolau, estar em dia, uma ecografia, transvaginal geralmente, mesmo que a mulher não tenha mais o útero, que às vezes na menopausa ela já fez cirurgia anteriormente, e eu preciso dos exames de laboratório. Daí de laboratório não é só a dosagem dos hormônios, aí vai pôr hormônio, então dosa os hormônios. Não, eu tenho que saber como é que está o metabolismo hepático, o funcionamento dos rins, do fígado, metabolismo renal, eu preciso saber colesterol, hemograma, tireoide, vitamina D, que hoje não se chama mais de vitamina D, nós chamamos de hormônio D, cálcio, ferritina, B12, uma diversa gama de exames que vão identificar se a mulher está bem com um organismo adequado, preparado para receber esses hormônios. Então, tem algumas pacientes que chegam com sintomas que não são referentes à queda hormonal, mas referentes à deficiência vitamínica. Então, por exemplo, a paciente fala, doutora, eu entrei na menopausa, meu cabelo está caindo. Realmente, os níveis hormonais reduzindo pode fazer... O cabelo fica ruim. A queda capilar, e também não deixar o cabelo bonito, que é uma das coisas que a mulher gosta muito da reposição. Mas às vezes a falta de ferro, a alteração num exame chamado ferritina, já é responsável pela queda capilar. Então, mesmo antes de eu iniciar os hormônios, se eu reponho esses nutrientes, para de cair o cabelo. Mas como acontece tudo junto, a mulher acaba ligando isso sempre à reposição hormonal. Uma outra situação seria pacientes que estão com o quadro de trombose. Tá? Eu tenho trombose, a gente pensa nas pernas, mas existem vários órgãos também. Nesse momento não se inicia a reposição hormonal. Mas na paciente que já teve uma trombose, que foi investigado o motivo dessa trombose, com os devidos cuidados, ela pode fazer reposição também. Então, assim, coisas que no passado, nem por sonho, hoje a gente já tem critérios que podem, a mulher pode repor, sim. E o famoso chazinho de amora? Então, amora branca, eu acho. Isso. Ainda tem a cor, né, Tamires? Então, a amora, ela tem como crença popular melhorar os fogachos. Não tem nenhum estudo ainda mostrando que ela tem alguma substância que faça isso. Mas as mulheres usam, o médico provavelmente não prescreva, e a gente não contraindica. Mas de dizer que ela tem um princípio ativo que melhora alguma coisa da menopausa, a gente não tem nenhum estudo baseado nisso e não tem comprovação. Não tem assim aquele tratamento natural também? Então, natural, existe, que não é tão natural, o uso das isoflavonas, que são substâncias encontradas na soja. Até as pacientes elas fazem confusão. Elas pensam que comendo coisas de soja, o tofu, que é o queijo de soja, leite de soja, ela está repondo hormônio. Não, não é no alimento soja. É uma extração feita do grão da soja, de uma substância chamada isoflavona, e hoje existem outras também, que são comercializadas em comprimidos e que teriam a indicação de reduzir os calores, os calorões, os fogachos. Existem pacientes que usam as isoflavonas e referem melhora. Lembrando que, por exemplo, comparada com um hormônio bioidêntico, ela é cerca de 100 vezes mais fraca. Então, mesmo eu fazendo reposição hormonal, a paciente às vezes leva dias ou até semanas para melhorar dos sintomas. Se eu vou estar usando uma isoflavona que tem uma estimativa de ser 100 vezes mais fraca, eu acabo não tendo resultado. Mas muitas pacientes que não querem usar o hormônio acabam usando isso. A amora, a isoflavona. Recebo no consultório uma paciente que ela está acima do peso, está gordinha. Ela é hipertensa, já toma medicamento para hipertensão. Ela pode já estar pré-diabética. Eu faço os exames, ela está com uma anemia, ela está com carência de vitaminas. Então, muitos dos sintomas podem ser disso. E ela está atribuindo isso à menopausa. A paciente não tem como saber isso, o profissional vai orientar. Então, assim, existem pacientes que quando têm sintomas leves de menopausa, por exemplo, a insônia, que às vezes não chega a ser insônia, mas uma dificuldade para dormir, uma irritação, agitação, os calorões leves, só mudando hábitos de vida eu já tenho melhora dos sintomas.
Então, assim, eu orientando essa paciente, fazendo a suplementação, iniciando uma atividade física. Isso que eu ia te perguntar, é fundamental? É fundamental. Atividade física e dieta. Dieta não é fazer, deixar de comer para emagrecer, mas ter uma alimentação saudável. Saudável. Qualidade de vida. Qualidade de vida. Muitas pacientes, somente com essas orientações, não querem nem fazer a reposição hormonal. Até que idade a mulher deve fazer a reposição hormonal? Então, é outro assunto controverso. Fora do Brasil, por exemplo, nos Estados Unidos, onde existem mais estudos e já existe um acompanhamento mais a longo prazo de hormônios que estão começando a ser usados no Brasil há pouco tempo, e pela Sociedade Internacional de Menopausa e de Longevidade, a princípio não tem tempo. Sempre que a mulher iniciar a reposição, ela vai encontrando benefício. Claro que o que nós estamos falando hoje, Tamires, daqui 5 anos pode mudar. Menos do que 5 anos. Nós temos mudanças muito grandes com tecnologias e novas oportunidades de tratamento. Aqui em Foz do Iguaçu, existe um acesso muito fácil para o Paraguai. E muitos medicamentos são usados na menopausa de maneira errada. Na maioria das vezes, anabolizantes, doses altíssimas para mulheres. Nossa. E que a gente não sabe a procedência. Perigo. Que a gente não sabe a procedência. Isso, às vezes, é muito comum nas academias, né? De uma forma ilegal. Não academia fazendo isso legalmente. Então, assim, a gente percebe que existem muitos efeitos colaterais relacionados a essa reposição errada. E é uma coisa também a ser discutida, a ser pensada. Nesse sentido, eu preciso sempre de um profissional que oriente em relação ao uso desses medicamentos. Existem medicamentos que podem ser usados em doses femininas, masculinas também. E quando eu falo na reposição bioidêntica, que são os hormônios que nós usamos na clínica, então, gel, implante hormonal, a gente usa doses muito pequenas. Por quê? Porque ela já vai direto para a corrente sanguínea. E essas doses pequenas, elas vão sendo testadas. E o que, que a gente preconiza? Que a mulher melhore bem dos sintomas e eu tenha níveis mais estáveis dos hormônios com a menor dose possível. Então eu tenho que começar com a menor, porque não tem cabimento. Eu começar com uma dose alta, se com a metade da dose estaria bem. Verdade. Né? Então assim, começa com doses baixas. E gradativamente, à medida que a mulher também vai passando o tempo, vão mudando as funções do corpo, os hormônios vão decaindo, nós vamos ajustando essas doses. Então isso é bem interessante. Bom, foi muito gostoso conversar com a doutora Carla. Doutora Carla Libidieski. Isso, já dou parabéns para você de ter acertado o meu sobrenome. Ela é ginecologista e médico obstetra também. Então, se vocês precisarem, ali no rodapé está, então, o contato dela. Tá bom, gente? Foi um prazer muito grande. Prazer muito foi grande meu. Mesmo. Tá? Prazer foi meu. Bater esse papo contigo foi muito bom. Muito obrigada. Eu que agradeço. Até uma próxima, doutora. Foi um prazer recebê-la. Até uma próxima. Então, aí está. Beijos e abraços. Até uma próxima. A minha culinária de hoje é o macarrão bagunçado ao creme de leite da Tamires. Eu amo essa culinária, que vale a pena você também fazer, experimentar e tenho certeza que você vai gostar. Para o nosso macarrão, nós vamos utilizar 300 gramas de macarrão, tipo aquela massa caseira que você compra no mercado, ok? Nós vamos utilizar, para o molho do macarrão, 150 gramas de carne de frango da coxa, porque é a carne que eu acho mais saborosa. 4 colheres de azeite, um tomate picadinho, sal para a nossa culinária, milho verde com ervilha, 200 gramas de molho de tomate, uma caixinha de creme de leite e mais ou menos 30 gramas de queijo ralado. Fica a seu critério também, se quiser. Ah, nós vamos utilizar, não está aqui, nós vamos colocar alho também. Eu já vou colocar aqui a nossa massa para cozinhar. Olha, sal é a gosto, viu, gente? Porque eu não gosto nada salgado, nada gorduroso, nada muito doce. Então, o sal fica a teu critério também, é a gosto. Agora eu vou deixar isso aqui cozinhar
E nós vamos começar já a fazer o nosso molhinho, porque tem que fritar a carne, ok? Aqui eu vou colocar o meu azeite. Tira bem, porque geralmente quando nós colocamos os ingredientes assim, já está tudo na quantia certinha, tá? Então aqui eu vou colocar o franguinho. Não vou usar muito. Aqui nós vamos deixar fritar um pouquinho e depois nós vamos colocar o alho, que eu gosto muito de alho na comida. Hoje eu não vou colocar cebola, mas pode colocar cebolinha verde também, pode colocar. Esse aqui é o macarrão rapidinho. É aquele que você chega em casa, tá com muita fome, então é rápido para você fazer, ok? Aqui já está, então a carne e o tomate. Já desmanchou o tomate. Agora eu vou colocar, vamos colocar o restante dos ingredientes. Esse aqui está pronto, né? O molhinho também. É só para que eles possam se integrar. Vamos deixar isso aqui cozinhar um pouco e depois nós colocamos o creme de leite no final e o queijo também para... Eu gosto de colocar o queijo até no molho. Você pode colocar da forma que você quiser, ok? Então é isso. Agora vamos deixar cozinhar. Agora eu vou colocar o meu queijo. Eu gosto desse queijinho aqui, esse parmesão. Mas só que você não pode salgar muito o molho, porque o queijo já tem, é salgadinho, tá? Aqui, já vou desligar e vamos colocar o nosso creme de leite. Fica uma delícia aqui. Se você quiser colocar pimenta, pode colocar. Agora, nós vamos pôr a nossa massa. Vamos ver se eu consigo pôr aqui. Pegar mais um garfo para mexer a nossa massa. Olha que delícia, gente. Eu gosto da massa com bastante molho. Tá bom demais, não está? Agora eu vou passar para um refratário. Aqui está macarrão ao creme de leite bagunçado da dona Tamires. Gente, eu amo esse macarrão. Só cuide sempre com o sal. Por quê? Porque o queijo é salgadinho, né? E você não pode deixar a sua comida muito salgada. Aqui está o nosso prato do dia. Agora eu vou experimentar o meu macarrão. Esse ficou maravilhoso. Aqui está a minha culinária no dia de hoje. Saborosa. Pode fazer em casa. Vocês vão adorar. E aí vocês acompanharam então no dia de hoje o programa da Tamires, a entrevista com a doutora Carla e também a nossa culinária. Eu volto a qualquer momento com mais matérias importantes e informativas. É isso que nós queremos levar para vocês todos os dias. E não esqueçam, eu estou lá no meu canal, viu? No meu canal no YouTube. Entre lá, dê um joinha, inscrevam-se e eu fico muito agradecida. Música.